A largada da 19ª Corrida da Fogueira está se aproximando. Será no próximo dia 29 de junho, a partir das 6h30 da manhã, aqui na sede do 3º Batalhão de Polícia Militar. O evento é aberto ao público civil e militar, com premiação de R$12 mil. Se você ainda não se inscreveu, corre que ainda dá tempo. O primeiro lote se encerra no próximo dia 16 de maio e custa R$90. Inscreva-se pelo site bedaesportes.com.br/Corrida da Fogueira e garanta a sua vaga.